emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Com vocês, pra vocês, Banda Ceia e Tsunamita! Vamos ver aí com muita carne e união, defendo minha cidade com toda a devoção. Para
Thank you.
Essa é a grande final do campeonato.